Ai, Jesus, é root e meio. Ah, então boa, hein. Não tem ninguém B, então. Tem ninguém B. Nossa, velho. Vou dar a volta nas costas. Tem menos 7-2 nele. Ah, já tava me esperando. Bom, agora o round ficou difícil. Passou a base. Nossa! Ai, Chito! Assalta nesse. Nossa, Chito! Menos 7-2 o último. Ah, vai ter mais um ali.